Leandro, bem-vindo à TV do Povo. Fala pra gente o que é, esse brechó e o que é que as pessoas podem trazer aqui para doação. Então, o brechó solidário, ele atende 400 famílias carentes, né? Tem a sopa, que toda sexta-feira a gente entrega a sopa. A partir de que horário essa sopa entrega? A sopa toda sexta-feira às 5 horas da tarde. A gente entrega na comunidade. A gente se prepara aqui, as mulheres chegam 2 horas da tarde, começa a preparar, às 5 horas da tarde a sair para entregar. E quem quiser ajudar a fazer a sopa? Pode vir, toda sexta-feira às 2 horas da tarde. Aqui na comunidade. Aqui mesmo. Na paróquia mesmo, na cozinha da paróquia. Doação, é entregue durante a semana ou pode vir na sexta-feira? Pode vir na sexta-feira de manhã ou durante o horário da sopa também. E o que mais que a comunidade trabalha? A comunidade trabalha com a Casa Sagrada Família também, casa de apoio ao pessoal do câncer. Então, nós temos as pessoas que vêm fazer tratamento de fora, do Rio Branco, do Acre, todos, vários municípios que a gente acolhe eles e ajuda também. Aí precisa de assistência, tem algum lugar para ficar. Sim, o dinheiro aqui do Brechó Solidário, a gente tipo assim, ganha as doações, roupa, calçado, sapato, cama, mesa, de tudo que traz a gente reverte em cesta básica. Ah, entendi. Então, gente, olha, legal isso aqui. Não fique preso somente em sapato e em roupa. Roupa de cama, cortina. Cortina, móveis. Sabe aquele fogão seu que você trocou e você não tem onde colocar? Ó, ali tem um. Esse gosta de fazer propaganda, olha aí, ó. Olha aí, ó. Tudo completinho. Será que tá funcionando os passos? Tá, porque eu já vi testar. Olha aí. Eu cheguei a hora que tava testando o fogão. Olha aí. Ó. Aí aceitam também guarda-roupa, cama, de tudo que... Além das roupas e dos calçados. Isso. Você me falou um negócio que eu achei muito legal, muito bacana, sobre as roupas. Sim. O ideal, gente, né? Se traga limpinha, lavadinha, cheirosinha. Mas... se não veio, tá sujinho. Nós temos voluntário que ajuda também a lavar, passar. Ou seja, gente, sabão em pó, amaciante também serve como doação, tá? Porque precisa lavar as roupas, né? Isso. E aquela roupa que eu tenho uma roupa, mas ela tá rasgadinha, tem um furinho, eu tô com vergonha de doar. Serve também, que a gente faz um preço mais barato para aquelas pessoas que não têm condições de comprar. E também tem aquelas pessoas que vêm comprar para fazer tapete, revertindo tapete ali, ó. Um exemplo aqui, ó. Tapete feito de retalho. Eu sou neta de costureira e isso aí é muito útil. Então, você... ah, eu tenho uma roupa que eu fui numa festa ou que eu sentei num banco e rasgou. Tô com vergonha de doar. Gente, jeans. Vira coxa, vira tapete, vira... tem gente que faz até centrinho de mesa, vira bolsa... jeans vira tudo. Algodão também vira coxa, dá pra fazer um monte de coisa. Então traz que tem costureira que vem aqui e compra, tá? Não fica com vergonha, não. E quais os dias de funcionamento aqui? O dia que funciona aqui é na quarta, das 8 ao meio-dia, das 14 às 17h30. Ok, na quarta, então, se organiza, põe na agenda, né? E no sábado até o meio-dia. No sábado até o meio-dia. Então na quarta-feira você tem o dia todo, não tem desculpa. Organiza, põe aí na agenda e fala, ó, vou lá levar alguma coisa para a igreja. E no sábado também tem das 8 ao meio-dia. Também tem o sábado. Caso você tenha mais folga no sábado, passa aqui no sábado de manhã e deixa rapidinho. A localização. Gente, a localização é aonde? Avenida Amazonas 4050. Paróquia Nossa Senhora do Amparo. Ok, então vamos lá frisar. Aqui... aceita de tudo. De maravilhoso. Tudo. Isso. Fica também na Amazonas de frente. Eu só trabalho com referência, gente. Me dá nome de rua, que eu sou péssima. Então, de frente à padaria Caná. Pronto. Interrompendo a nossa entrevista para mostrar para vocês aonde fica a comunidade Nossa Senhora do Amparo. Avenida Amazonas, número 4050. Lá na esquina fica a padaria Canaã. E do lado de cada rua fica a comunidade. Ali você entra, doa seu tempo, doa alimento, doa roupa, doa tudo. Compra também, por favor, né, gente? Entra lá e compra, tem de tudo. De 50 centavos a... o Leandro vai explicar melhor pra gente. Vamos voltar pra reportagem? Todas as comunidades, assim, a gente tem um projeto assim. São 11 comunidades. Ah. Cada comunidade cadastrou uma quantidade de famílias.
A gente junta durante um mês. Todo primeiro sábado do mês, eles vêm buscar essa cesta básica. Sábado que vem, vamos supor, vem aqui junto às comunidades que têm as suas famílias cadastradas, vem buscar essa cesta básica e leva para essas famílias. Então, são assistidas assim, através de uma ficha, de um cadastro, e a gente entrega para as pessoas realmente que estão precisando. Estão precisando. O dinheiro daqui é revertido como? Todo em cesta básica. Todo em cesta básica. Que a gente, às vezes, falta porque as mercadorias são poucas que chegam. Às vezes chega mercadoria que às vezes não tem. Aí tá faltando às vezes pessoa... leite, macarrão. Macarrão, a cesta básica, as pessoas trazem também, a gente traz. Se não tem condições de trazer uma cesta básica grande, traz um leite, um macarrão, e a gente vai montando. Todo o que você puder. E a gente vai montando. A gente vai montando aquela cesta básica, e quando chega no final do mês, todo primeiro sábado do mês, a gente entrega para a comunidade. As comunidades. Ok. E a sopa é feita só de doação? Só de doação. Todo. Então, gente, olha, a sopa é feita de doação. Você vai no mercado, compra lá. Couve, repolho. De cenoura, de batata. Cebola. A sopa é feita de carne. De frango. E de frango. Uhum. Ó, tem promoção de frango no mercado, né? Então, ideal, você vai comprar um frango pra você, compra um e doa pra igreja. Não vai pesar no bolso, né? Porque tem gente que precisa, tem gente passando fome, né? E aí, qualquer coisa, mas se não tiver, um sabonete também já ajuda, serve pra casa de apoio. A casa de apoio, nós temos a casa de apoio. Doe o que tiver, gente, nem que seja o tempo, tá? E os valores, como é que funcionam os valores aqui? Aqui tem de todo o preço, de 50 centavos a 20, 30 reais. Então a pessoa chegou, ela gostou de um sapato, sapato é 50 centavos, ela levou. Levou. Aqui entra de sacola vazia e sai de sacola cheia. Aceita doação também daquele novo, assim, que eu comprei, sim, não usei, tá lá dentro do sim. guarda-roupa com etiqueta e tudo. Sim, aceitamos de tudo aqui. Fechou, então. Leandro, obrigado. De nada. Pela sua disponibilidade. Gente, Leandro tá morrendo de vergonha. Eu morro de vergonha. Eu morro de vergonha. Eu amei estar aqui, amei conhecer o meu padre que não me escute, mas vou ajudar também a comunidade, que eu acho que ajuda é importante de tempo, de produtos, de insumos, seja lá o que for. Então, por favor, ajude, tá aí a dica pra você. Eu, cliente satisfeito. Parabéns. E obrigado. Olha aí, Carla. Vendeu? Ajudou a vender? Ajudei a vender o fogão, gente. Ó, já fiz um serviço hoje pela igreja. Parabéns pra todos. E tá aí, gente. O brechó é uma graça. Tem roupa aqui pra todos os gostos, pra todos os estilos. Tem calçado, como eu já falei. Tem ali o mini estúdio de pilates. Ou, se você quiser fazer um outro tipo de malhação com aqueles halteres e as caneleiras, é com você. Eu tava olhando ali, enquanto o Jorge tava gravando aqui, eu tava olhando outras coisas. Tem mala, tem mochila, olha, passou a época escolar, quem tivesse a mochila do ano passado podia doar, né? Então já fica aqui a dica, sua mochila você não quer mais, você vai trocar no meio do ano? Deixa aqui, que o pessoal doa tudo, vende tudo aqui, qualquer negócio é negócio. Vem conhecer a comunidade Nossa Senhora do Amparo, na Avenida Amazonas, de frente à Padaria Canaã.